Pensando em trocar os móveis? O Brick Ibirapuitã oferece para você produtos de qualidade, novos e usados, com um preço que cabe no seu bolso. Vá agora mesmo na nossa loja e compre o produto que você precisa para a sua casa. Brick Ibirapuitã, o lugar certo para você comprar. O Maciel Café está promovendo o Palpite Solidário na Maciel. Para participar, cada apostador poderá dar até 5 palpites no resultado do Clássico Grenal do dia 6 de março, sendo R$ 2,00 cada palpite. Ao fim da promoção, o acertador ganha uma pizza grande Maciel. Caso haja mais de um acertador, será realizado um sorteio para escolher o grande vencedor. Toda a renda da promoção será revertida para os bombeiros voluntários de Tapes. Participe e dê seu palpite no próximo Clássico Grenal e ajude os bombeiros voluntários de Tapes com a Maciel Café. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.